Olha a chegada do Vitor BH para o primeiro. Matador não perdoa, artilheiro é artilheiro, remanescente da temporada passada. Olha como faz bem a parede, um leve desvio de cabeça do Watson. O Batatais fez uma boa leitura do passe, ganhou no Gustavo Rizzio, por baixo toca na saída do Gabriel Brazão. Canta e comemora, é o Fantasma, abrindo o marcador em Bebedouro. Vitor PH, 1 para o Batatais, 0 para o Cruzeiro,